mano. Ah, é? É, Mas tem. Tenho uma equipa que tem que plantar, eu tenho que defender os dois locais da bomba. Ah, temos aí a bomba. Morri, mas matei dois. One. No meio. Pô, está um gajo atrás já. Puta que pariu. Já deu a volta. Já fui. Este aqui um não pode... nas nossas costas, onde nascemos. Cuidado. Não me engano, nem vamos tirar. Os gajos são bons, são. Vamos tentar andar juntos. Calma, pá. Tá vindo lá à frente. Foda-se. Bum, já está um dois ou três. Do lado direito tem dois gajos. Isto não sou... aqui, os gajos vêm aqui pela esquerda. Se nós esperamos aqui por eles, eles vêm por aqui. Vê aí que eu vejo aqui. Acho que estudar. Vou ajudá-lo. Peraí, tem um gajo aqui nas costas, João. Um gajo por aqui, então um gajo por dentro. Caralho, saíste dali, o gajo apareceu. Eu fui atrás dele, a sério. É. Pô, eu ia atrás dele, achei que eu tinha ido por fora. Agora temos de defender a bomba agora. Tem que brilhar, caralho. Não matei ninguém. Também acho que não, mas plantei a bomba. É muito bom. Caralho, bom. Fiz um engrado. Quer umas tavas? É? Quer umas tavas? Não, é aquela pinha do chão. Era aquela era a Bullfrog. E não vem ninguém por aqui, já me vou foder. Estou nas suas costas. Ui! Já vazou o gajo. Boa, vai de boa. Degrade their last asset. Boa. Eu a seguir tenho um coisa para lançar, um AB. Agora morre. Não estou o gajo a morrer, quer dizer. Que era?
Será do gajo? Wipe out the objective. Bomb acquired. Pois, já morreu o gajo. Está aqui a subir o gajo. There you go, man. Plenty bomb, plenty bomb. Dois. É dois, velho. Devia ter ido, feito estúpido. Oh. Não deixa ver, não é? Pega noutras. Caça outras, man. Anda, João, mata. Oh, caralho, filha da puta. Já está a ter saltinhos, meu. Foda-se. Estou onde um. Mas estavas aí, estavas no tipo de foder. Então. Tá, puta. Ora bem, o que é que queres? Vou lançar o... Nem sei o que é que tem... Tem bué de merdas aqui para lançar. Nem sei o que é que queres lançar. Espera, talvez... Quer dizer, pode dizer morrer. Quer dizer, lança... Se tu que seja limpar gajos, lança. Não, mas... Foda-se. Foda-se, meu. Ok, mesmo que eu consigo. Batman. João, obrigado. Que merda era essa? Era o artilharia. Carrega. Parece um bi nas tuas costas, João. Que bosta. Pois ainda morri. Não tinha tempo. Que são 7 segundos para desarmar. Aí, não é automático? Não. Um tiro, não interessa onde é, mata-te. Foda-se. Overkill, yeah. Tenho bem de merdas para lançar que não posso lançar. Foda-se. Olha, vai para lá, vai para lá. Apanha a bomba e vamos para lá. Eu vou lançar essas merdas para lá. Aí. Não há alguém comigo?
Planta, planta, planta. Está um gajo dentro da casa. Está. Tá. Ele acertou-me no joelho, meu. Ele matou-me, mas acertou-me no joelho. What the fuck? Eu queria para os dois, está bom. Switching rally points. Vamos lá junto. Nós vamos bem, querer. Eu lancei as merdas para lá. Eu disse para lá porque eu lancei para lá as merdas. Foi bom, foi bom. Controlamos completamente isso. Teamwork. Enemy spy plane inbound. We're taking control. Não é pode. Onde? Não interessa, acertou-me no ombro, matou-me. Ou seja, sniper, nisto está overkill. Foda-se, Bruno. Era tão óbvio. Está muito overkill, tá? Ai caralho, nem sabia que estava a chegar aqui, meu. 16-3. Isto aqui tem que se jogar com mais calma, sabes? Isto aqui se morres vai logo com caraças. Devia ter posto aquela merda ali. Vai me fazer falta agora aqui. Wipe out the objective. Cuidado aí, cuidado aí, vais levar uma snipada. Quem? O João. Antes, eu disse-lhe. Eu disse-te, João. Já conheces este mapa? Mas isto é tão estúpido. O gajo vai aparecer, meu. Não te esqueças que tu no Warzone. Mas porque, pá, porque isto aqui. Quem joga isto já sabe que isto são sítios, rotas que toda a gente faz, percebes? Porquê é que eu te disse que ias levar uma sniper? Porque já sei que aí há sempre snipers. E assim, né? o gajo disparar e não me acerta na cabeça e mata-me. Isso aí mete-me em confusão. Pá, tens que perceber. Falta um. No Warzone tens três placas. O gajo está no ar com a bomba. Mesmo assim, caralho. Gajo, acerta-me no ombro, mata-me. Acerta-me no perna, mata-me. Há um bocado acertaram-me no joelho e mataram-me. Com uma pistola. Olha bem, só fiz 17-2 ou 17-3. Maravilha. Eu estou certo nisso aí, ainda jogo mais ou menos. Nem sei se esqueci. Estou no quase 93. Caralho. Mas cortar? Ah, 7-5, não fiquei positivo. Mas bom. What's next? O que é isto do checkmate? É do avião, olha.